Salve, salve, turma! Mais um vídeo aqui pesado da grandona, hein? Como prometido, falando na página oficial, vídeo da grandona. Bora lá. Deixa eu desconectar aqui pra vocês verem. Aqui o making of da grandona, tá? Bora lá. Vou até desativar aqui. A gente vai fechar com vocês aqui a grandona, tá? Tá, rapaziada? Ó, desconectei tudo. Bora lá. Aqui a carcaça, olha o trampo que a gente fez na carcaça, pintura black, aqui a frente da carroceria, naquele padrãozão, show de bola, bem caracterizada com os logos e farol. Aqui a gente fez a pintura também do retrovisor, a temáticazinha cromada, olha o logozinho do F-250, galera, cortado na tesoura, viu? Caramba, que dá uma trabalheira, quem faz sabe, hein? Bagulho doido. Bora lá. Aqui também a temáticazinha turbo diesel, né? Também na tesoura, dá uma trabalheira medonha. Bora lá. A dúvida que a galera tem sempre aí nas carrocerias. Galera, a adaptação, ó, da dobradiça, nada mais é que um L metálico, um L de ferro, que tá colado aqui no canto, não sei se dá pra vocês verem aí. Vou ficar aqui atrás da câmera, deixa eu só posicionar melhor aqui pra vocês. Deixa rapidão, rapaziada. Vou só virar aqui um pouco no tripé. Opa, melhorou aqui pra me visualizar. Ó, aqui do lado, não sei se dá pra vocês verem aí. Aqui internamente aqui, ó. Ó, tá vendo? No cantinho aqui é um L metálico, ó. Um pra baixo e pra dentro. Pra baixo e pra dentro. Pra baixo e pra dentro. Do mesmo jeito aqui o outro lado. Ó, tá colado aqui com a cola eletrônica, cola quente, eletrônica, pra baixo, pra dentro, pra baixo, pra dentro, aqui. Thiago, mas é fininho a carroceria. Rapaziada, que são duas peças, né? Que é a própria carroceria e aqui do lado tem um papel panamá, uma chapa de papel panamá colada, bem reforçada para não sair. E entre as duas eu meto a micro retífica, furando, fazendo a furação para caber o arame, né? Ó, e fica filezona. Olha aí, aqui e abre, fica show de bola. Olha só que da hora que ficou o nosso banner da carroceria. Olha aí que top. A gente mesmo fez a produção dele, confesso que eu gostei demais. Faltou só o mini falante aqui que eu sempre coloco, ó. Depois do arroba, botar o falantinho aqui. Na próxima já vai sair a edição. E essa aqui foi a primeira, né? Que eu fiz assim, uma edição bem mais customizada do adesivo com a nossa nova logo, tá? E comentem abaixo se vocês querem que eu disponibilize pra vocês o nosso banner, pra vocês colocarem nas miniaturas de vocês. Comentem abaixo, tá? Que eu vou liberar pra vocês aí, lá na página oficial, tá bom? Vou liberar lá nos stories. Então comenta aqui embaixo se vocês querem, se vocês têm interesse. Comenta assim: Thiago, tenho interesse no banner pra pôr na minha miniatura. Comenta aí abaixo caso vocês queiram, tá? Que eu posso disponibilizar pra vocês. Ficou show de bola, hein, mano? Na moral, exclusivo. Aqui atrás, logo da Ford. Olha, galera, como fica bem acabado, ó. Não tem muito segredo, viu? Não tem muito segredo. Muita gente me pergunta lá e eu tô tirando essa dúvida. Porque assim, é, quando a gente pega o projeto e não vê, poxa, e agora? Pra onde que vai? Como é que eu vou fazer? É difícil, mas essa dica aqui é valiosa pra vocês, tá bom? Ó, eu cortei no estilete, lembrando, porque muita gente fala: ah, Thiago, mas eu não tenho a micro retífica. Ah, Thiago, eu não tenho uma serra, eu não tenho isso nem aquilo. Rapaziada, cortei no estilete. Prefiro cortar no estilete, porque a lâmina do estilete, ela é bem mais fina, né? E o acabamento acaba ficando melhor. Olha aí, olha aqui, ó. Olha que isso, fica cirúrgico, mano. Cirúrgico, olha aí. Que isso, perfeito, mano. Na moral, foi a mais perfeita que eu fiz até agora, foi essa. Na moralzona mesmo, ó. Fica show de bola. Dobrando de boa, não tá mole, não tá folgada, tá justa e fica firme, tá ligado? Fica show de bola. Então, a gente colocou o símbolo da Ford aqui, que é padrão na F-250. Aqui o logo também, que é o mesmo que fica na parte frontal do paralama, né? E também o nosso adesivinho da Mini Projetos, que lindo aqui no canto. Ficou show de bola. Ó, falta dar alguns retoques, ó. Aqui a gente mostra, tá? Nem sempre fica padrão, ó. A gente rala na montagem. Tá raladinho aqui, ó.
Tá raladinho aqui, a gente vai ter que retocar tudo. E tá raladinho aqui, que arrancou um pedacinho. Que merda, mano. Mas é isso, acontece. Vamos lá. Aqui atrás eu tô pensando em fazer alguma coisa. Algum adesivo, alguma parada. Não sei, tô vendo ainda como é que vai virar. Não sei, tô vendo aí. Dentro aqui, rapaziada, não tem nada de interessante assim, que de personalização ou adaptação, nada, né? Ela veio na cor chumbo, cinza, e a gente pintou de preto, ó. Ficou top. Pintou no spray, tá? Pintou, invernizou. Vamos pra cá. Ela tem um pack de baterias 4,4 amperes ou 4.400 mAh, tá? 12 volts. É uma TPA, 160 watts. Aqui, não necessitava, não. Mas a gente colocou porque a gente tinha aqui em estoque, então a gente colocou pro cliente. Já vou deixar regulada. Eu ia colocar, eu fiz uma vez, eu não sei se vocês perceberam, né? Que eu tinha colocado essa placa aqui com os botões aqui, ó. Na anterior, eu fiz uma que tinha, era aqui embaixo. Só que eu não sei o que aconteceu, o que houve. E quando eu coloquei, eu até furei e coloquei. Mas quando eu coloquei, a placa roçou no pneu aqui, que não dava nem pra rodar, entendeu? Não deu, não sei. Não sei se essa placa que eu adquiri aqui, ela é maior do que a antiga. Mas eu fui colocar e não deu certo. Eu até furei, ó, pra pôr os comandos, mas eu vedei com cola quente e depois eu coloquei os adesivos. As nossas parceiras aí, a JK Sonde e Spark Usina, Spark Eletrônica, Spark Elétrica, Spark, né? Usinas Spark. Então é isso. Aqui é a decodificadora sem amplificação, né? A gente colocou bem no painel. É um lugar que eu achei top, que fica da hora, fica aceso. E é um lugar que eu achei mais interessante de pôr, né? De colocar. Até porque aqui atrás não tem como, na carroceria. Não tem como. Ó, uma próxima ideia que um seguidor me indicou é colocar pra carregar aqui. Ó, no lugar do tanque de combustível. E é o que eu vou fazer na próxima, tá? Aqui a gente colocou bem aqui na frente, ó. Aqui, ó. Tá. A gente colocou aqui a porta de carregamento dela. Tá até aqui no chassi. Fechou? Vou mostrar pra vocês. Ó. Então é isso. A TPA está aqui posicionada. Galera, pra grudar aqui na carroceria, eu usei uma cola... A cola quente, né? A cola quente. Passei praticamente toda no piso. No madeiramento inteiro. Até aqui atrás eu passei também, ó. A gente aplicou bastante cola quente. Pra ficar bem firme, tá? Ó, tô segurando pelo som. Sai não. Show de bola, hein? Vibra. Fica bom, bem colado mesmo. Bora lá. Os falantinhos aí, ó. Ó, o projetinho aí tá sem palavras, hein? Impecável. As réplicas aí da FB Audio, dos Sub. Alô, FB Audio, patrocina a gente. Já vai, já faça o convite logo. Olha aí. Ficou maneiro, hein? Comenta aí embaixo se vocês estão gostando. Não esquece de se inscrever se você é novo. Dá um like no vídeo, compartilha com a geral, comenta, manda suas dúvidas e é isso, a gente tá aqui pra se ajudar. Fechou, rapaziada? Olha aí, que lindo, velho. Olha o madeiramento, nossa senhora. Dor do MDF, tá, rapaziada? O cortinho a laser, os dutos em acrílico aí. Acrílico não, plástico. Plástico, vai. Acrílico não, é plástico. Show de bola. Olha aí. Que top. Inclusive, eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço esse duto, ó. Não é que eu faço, eu já compro feito. Essa é a ideia. Pra fazer é difícil, hein? Vou pegar aqui agora. O nome é Pino Banana. Você encontra na Shopee, tá, rapaziada? Mas eu vou mostrar pra vocês aqui. Vou pegar aqui na gaveta pra vocês verem. Voltei. Opa. Voltei. Cheguei chegando. Ó, o pino é esse, tá? Chamado de Pino Banana, ele tinha uma ponta aqui de ferro. Você encontra em loja de material eletrônico. Fechou? Vocês encontram lá. Tem ele em várias cores. Preto, vermelho. É, as duas cores que tinha lá no dia que eu comprei. Ele tem tipo uma... Ele é rosqueável. Aí eu tirei a peça que eu não uso. E automaticamente ele se transforma num duto de ar pra miniatura. Fechou? Tem na Shopee. Pino Banana é o nome. Anotem e pesquisem lá. Você compra... Até o pacote com 100 unidades, se eu não me engano. Mas é isso. E são os mesmos aqui, ó. Só deu um talentinho no pintor de laranja pra combinar aqui também. Eu ainda pensei eles pintar de azul, acho que combinaria mais. Mas já tinha tanto azul que eu falei, não, vou fazer laranja. Bora lá. Parte traseira do som. É, eu confesso que eu tô achando muito simples aqui.
né? Eu vou tentar fazer uma moldura aqui, ó, de MDF, fazendo a manual mesmo, pra pôr aqui pelo menos embaixo e em cima. Eu vou pôr, que eu achei muito simples aqui. Comenta abaixo se vocês acham também isso. Eu achei, não vou mentir, né? Sou bem sincero. Quando é top. Quando falta uma parada, eu tô aqui também pra dizer isso. Tá faltando. Nossa, isso tá me incomodando de uma forma que você não tem noção. Vou fazer. Vou fazer. Antes de enviar pro cliente, já tá no ponto. As rodas, a gente teve que fazer umas adaptações, ó. Aqui embaixo, as da frente não precisou. Tá rodando liso, né? E a largura da roda. Já de baixo, pra caber o som, a gente teve que... Olha, meu irmão, a gente teve que tirar mais de 50% da roda. Tá rodando liso também, né? Mas por conta disso, porque pegou no madeiramento, que ela tá muito baixa também. Olha aí, a gente cortou mesmo, cirurgicamente. Olha aí, mas olha a altura que ficou, velho. Que isso, mano. Ficou muito louco, velho. Então é isso, rapaziada. Aqui a TPA já tá posicionada, já colei também embaixo, tá? Deixei ela aqui. O cliente nem sabe ainda que vai esse presentão pra ele. Ele tinha fechado, mas a gente não tinha fechado a TPA. Já vou mandar pra ele, né? Porque o que importa também, rapaziada, é a satisfação da galera, né? A satisfação dos clientes, de vocês. Ela tem uma qualidade bem melhor. Quando a gente fechou, não era ela. Era uma decodificadora amplificada, mas não tinha esses comandos. Eu já vou mandar reguladinha pra ele. Fechou? Vai ser uma surpresa. Ele só vai ver quando ele ver esse vídeo. Então é isso, rapaziada. O detalhe da roda também, ó. A gente pintou, não tava esse cromo. A gente teve que dar um talento no cromo aqui e colocar o centrinho de roda. Eu achei legal. Eu acho sempre top colocar a marca, né? Então eu coloquei aqui o logo da Vulcano, né? A marca de roda, show de bola. Então eu coloquei aqui. E aqui tá a entrada de carregamento, ó. Como eu falei pra vocês, aqui na frente, ó. Tá ligado? Furei com a micro retífica, que aqui tinha que ser bem... Galera, quando se trata de miniatura, principalmente carrinho, ideal você ter uma micro retífica, tá? Porque pra furar isso aqui, mas tem uma forma. Você pega o ferro de solda e pode furar também, tá? Só que aí estraga o ferro de solda, mas só em último caso, tá? Uma furadeira também dá certo, ó. Fura aqui de boa, tal. Dá trabalho. Tem que ser bem cirúrgico pra não pôr a peça a perder, tá? Então tá aqui, eu vou fazer, ó, no plug. Plug P4, tá? Pra fonte padrão. Aqui o positivo e negativo, a gente vai já fazer essa ligação aqui também, tá, rapaziada? A gente vai fechar ela de boa. E aqui, ó, eu pus essa chave. Vamos lá, daqui eu já expliquei tudo. São 8 falantinhos de 2 polegadas, 3 watts cada. Bate pra caramba. Quem viu na página sabe, hein? Bichinhos são bons, velho. São brabos, são mesmo valentes. Não são dos melhores nem dos mais potentes, mas pra você que quer uma miniatura, custo-benefício, recomendo demais. E se você não encontrar pelo Mercado Livre ou Shopee, a descrição é mini falante 2 polegadas. Esqueça. Aí vai ter lá de 3 watts, 5, 10, 20 watts. Eu creio que vai ter essas potências também. Shopee, AliExpress, Mercado Livre eu creio que tem também, só que é bem mais caro. Aqui eu compro local, na minha cidade mesmo, tá? Compro aqui mesmo, que a gente tem um fornecedor fixo, graças a Deus aqui tem. Então já melhora pra nós, né? E economiza no frete. Mas vamos lá. Sem delongas. Aqui a decodificadora Bluetooth, posicionei no painel, eu cortei com a micro retífica também, tá? Fiz um corte mesmo, tem que, como eu falei, quando se trata de carrinho plástico, é na micro retífica, eu acho melhor. No estilete dá, mas dá muito trabalho. Aqui no painel não tem tantos detalhes padrão, mas o que a gente fez de modificação não tem. Só pôs a placa, os adesivinhos aqui que a gente tentou colocar a TPA, não deu certo, né? Pra ficar top. E aqui a chavinha de liga e desliga do som, porque ela tem bateria, né? Se fosse só fonte, não necessitaria. Meteu a... conectou a fonte, já era, o som já liga. Aqui não. Aqui a gente colocou essa chave tic-tac on-off pra ligar e desligar o som, porque ela tem bateria interna. Vamos lá. Bateria tá show de bola, a gente já fez o teste dela. Tá muito boa, slim, compacta, né? A gente fez esse pack 12 volts. E, rapaziada, é isso. O que acompanha a F250, tá? Dá trabalho, dá muita mão de obra pra fazer, pra rebaixar ela. Eu acho que eu tenho um vídeo aqui no nosso canal, não tô lembrado, um vídeo já bem antigo, de como rebaixar e qual carrinho eu usei, se eu não me engano. Se não, me recordem e peçam que eu faça um vídeo novo pra vocês. Não esquece de comentar não, rapaziada. Pode comentar aí embaixo aí que eu vou ter o prazer de responder todos vocês. Fechou? Então, rapaziada, é isso sobre a F250. Não tem muito... muito detalhe, né? Mas é mão de obra mesmo.
Dá trabalho, velho, na moral. Dá trabalho. Assim, explicando no áudio, parece fácil, mas dá trabalho, né? Nossa, pra recortar a carroceria também, ó. A gente teve uma ajuda da micro-retífica também, pra fazer esse corte aqui, ó. Mas se você tiver paciência com estilete, depois ir lixando no talento, dá certo. Eu já fiz isso uma vez só. Dá trabalho, né? Pra você que não tem, que quer fazer, tem aí a miniatura. Elas estão bem difíceis, tá? Essas F-250 aqui. Nossa senhora, tá difícil demais. Depois, e quando eu terminar, eu vou gravar um vídeo com uma stock, né? Com uma sem modificação e ela modificada pra vocês verem. Já comenta aí, rapaziada. Dá aquele comentário show de bola se vocês estão gostando do vídeo. Não esquece de se inscrever, que você é novo, chegou agora ou tá pegando essa parte do vídeo. Se inscreve. Vamos montar agora, sem delongas. Vamos lá. Aqui no conector de energia da TPA, eu já coloquei, ó, o positivo e o negativo da decodificadora, ó. É o plug, positivo e negativo da decodificadora lá. Aqui é o positivo, né? Que é onde eu vou ligar na chave, né? Que eu vou, aqui é onde vai cortar, entrar energia positiva para alimentar a placa e a decodificadora, logicamente, tá? Então a gente vai fazer o quê? Colocar a chave na guia positiva. São duas, ó, tá aqui, ó. São duas fases, né? Dois conectores, no caso. Duas fases, não, dois conectores. Um conector a gente vai ligar da decodificadora e da TPA, né? Que é a entrada de áudio. E a outra, a bateria, né? Um princípio básico aí da chavinha tic-tac. Ela nada mais é pra cortar e liberar energia pro teu sistema. No caso aqui, sistema de áudio, sistema de energia, né? Então bora, e o negativo você pode ligar já direto, já pode até soldar aqui direto, que não vai necessitar de tanta, não precisa de chave, somente o positivo, né? Então eu vou cortar esse fio que tá grandão, olha o tamanho, eu faço sempre sobrando, né? Que é pra gente trabalhar mais com liberdade, então eu vou cortar um pouco desse fio, né? Deixar pequenininho aqui. Caraca, velho, que tesoura é essa? Ó, que tesoura é essa, meu irmão? Ah, pô, o pessoal inventa coisa, viu? Eita, eu tava aqui, nunca nem tinha visto a tesoura, velho. Olha, ela corta para... Você que é isso? Mas é isso. Cortamos aqui. Vou desfiar aqui a ponta do fio. E a gente vai fazer a solda, né? Agora. Vou só pegar aqui uma outra chave, é o jeito. Pra fazer aqui o descascamento. Bora lá. Cadê o termorretrátil agora pra gente fazer, né, a... Ó, peguei aqui. Maletinha toda organizada, hein? Nossa! Termorretrátil de 2,5mm, de 2 e... Não. 3mm, 2,5 e 2mm, tá? Aqui pra esse fio eu vou usar um de 2,5mm. Né? Sempre eu gosto de deixar bem organizado. Aqui são os ledzinhos e tal. Isqueiro, sempre tem um isqueiro, tá? Que é pra aquecer o tubo termorretrátil. E aqui são os maiores, ó. 8, 9 milímetros, 12 milímetros. A gente tem bastante. Sempre eu deixo bem organizado. Eu tenho bem uns 8 a 10 desse aqui. Os organizadores, tá? Você que curte miniatura, que faz, que trabalha com isso, que faz pra hobby, uma dica, sempre tenham organizadores, eu tenho bastante aqui, juro a vocês, tá? É bem melhor pra organizar. Então bora lá. Eu vou pôr aqui logo o termorretrátil, tá? No negativo que a gente vai fazer a solda. Ó, vou conectar aqui os dois. Negativo, tá, rapaziada? Direto da bateria, o negativo da bateria, direto no negativo da placa, da TPA e da decodificadora. A gente vai fazer uma pequena solda aqui. Eu peguei o estânio já. O ferro de solda já tá aquecido. Eu coloquei para aquecer no começo do vídeo. Comentem abaixo os vídeos que vocês querem, tá, rapaziada? Vídeo de dicas, o que vocês querem de novo, de interessante que a gente traz pra vocês, tá bom? A gente tá tendo, entre aspas, um pouco de tempo,
Né? É que a gente tava na correria o dia inteiro fazendo aqui a pintura dessas, a instalação, vocês podem ver. Pintura do monstro ali, ó. Deixa eu ver se consigo pegar você, ó. Olha o tamanho do monstro lá. Tá fazendo a pintura dele, tá? E mesmo assim, finalizamos, quase finalizamos o dia, entre aspas. Mas a gente veio aqui, né, pra fazer esse vídeo pra vocês. Galera, tô esquecendo de um detalhe bem importante, né? Porque eu já tô isolando aqui com o termorretrato. Mas eu tenho que fazer a ligação lado positivo e negativo da entrada de alimentação, né? Então eu vou ter que pegar um fio positivo e negativo, interligar daqui da bateria lá pra porta de carregamento. Eu fazendo aqui o vídeo, gravando, ó, vou ter que pegar positivo e negativo da bateria direto no plug, né? Deixar a energia aqui que é pra fazer o carregamento da bateria. Fechou? Eu vou pegar aqui agora. Já tô com o fio, vou pegar só a chave, né? A chave Philips, pra gente fazer aqui a... colocar o fio, né? Vamos lá, deixa eu ver se eu tô com um aqui fácil. Espero que esteja, tá? Achei aqui. Achei. Vamos fazer aqui a colocação, ó. Gravando o vídeo e esquecendo de falar esse detalhe pra vocês, né? Que ótimo. Mas é isso. Ah, é vídeo assim, né? Eita caramba, eu tô sem chave aqui agora. Vou pegar a chave aqui pra vocês, tá? Só um momento. Opa, tava aqui na prateleira. Já peguei a chave. Bora lá. Já tá até soldada a pontinha do fio. Vamos pôr aqui no conector, né? A gente vai parafusar e soldar. Depois vai sair vídeo dessas duas brabas aí pra vocês também, tá? A gente vai fazer aí o possível pra postar pra vocês o vídeo delas. Eu vou ter que tirar essa roda. Deixa eu baixar aqui um pouco o tripé. O tripé tá um pouco alto. Vou baixar aqui pra vocês. Opa, baixei demais. Ficou bom essa altura aí. Vou ter que tirar essa roda, galera, pra gente trabalhar melhor. Ela é fácil, ó. Fazer a retirada. Olha aí, saiu. Ó, se lembrando que o rebaixamento a gente corta o pedaço do carrinho pra pôr aqui, né? Então, já tiramos. Agora a gente vai botar o positivo e o negativo. Identificar no conector aqui. Comentem se vocês estão gostando do vídeo, hein? Vídeozão top! Pra gente trazer mais e mais vídeos aqui pra vocês, hein? Comentem os assuntos que vocês querem mais saber, o que vocês querem mais aprender, né? Que isso é de grande importância pra gente também, né? Pra gente saber o que a gente vai criar pra vocês. Ó, conectamos os dois. Vamos só. Poxa bem, tá? Que aqui é a parte de alimentação. Olha aí. Pronto, a gente vai só jogar pra dentro agora aqui, né? E interligar aqui na bateria. O negativo já tá feito a solda, então a gente só vai fazer aqui, né? A colocação aqui e soldar de novo. Ó, negativo. Já botou aqui. Vai dar só uma solda. Não vou mentir não, eu coloco muita solda, tá rapaziada? Muita. Pra não ter perigo de não ficar firme, hein? Tem que ficar firme a solda. Gasta bastante em solda. Ó, ficou show. Abri um pouco aqui o termorretrato, que a gente aqueceu aqui, acabou comprimindo um pouco o termorretrato. Pronto. Fizemos o isolamento do negativo para não dar curto. Agora a gente vai aquecer aqui o tubo para ele comprimir
na nossa instalação que a gente fez. Vamos jogar aqui para baixo o negativo onde a gente já fez. Agora vamos fazer a ligação dos positivos para a chave, né? A chave que inclusive está ali nos painéis. Já vou colocar aqui o positivo, né? Eu coloquei aqui o positivo. Sempre bom você ter também, galera, um teste, tá? Um multímetro para testar a entrada. Porque às vezes você termina o projeto e vai que o conector tá com problema. Eu tô com dois conectores. Esse teve dois conectores aqui que veio de fábrica com defeito, né? Esses conectores aqui de carga, o P4. Dois, eu montei o projeto. Inclusive foi esse o projeto e tava com defeito. Olha aqui, ó. Eu já tinha colado. Ó o fio aqui, ó. Até cortei, ó. Tá aqui. O conector veio com defeito. Então, se você tiver um multímetro, é bom fazer um teste. Ou testa com a fonte, né? Uma fonte também dá certo. Eu tenho essa fonte aqui, tá do ladinho. Deixa eu ver se vai dar certo aqui. Ó, essa fonte aqui, ó. Quando você conecta ela na carga, ela acende também, ó. Vocês viram que ligou? Se ligou, porque tá passando carga, entendeu? Porque eu tô sem o multímetro agora. Mas depois, quando eu finalizar, eu vou pegar o multímetro pra medir aqui a tensão. Se tá dando 12 volts mesmo. Mas com certeza tá, né? Então vamos lá. Aqui esse fio ficou curto. Muito curto pro painel aqui da 250. Vai ficar longe, né? A chave é aqui, nessa extremidade, e o fio tá aqui. Então a gente vai fazer o quê? Vai ter que soldar um fio na chave. Ou fazer uma interseção, colar um fio aqui, né? Mas eu vou colocar lá na chave logo. Mas essa ordem não tem um porquê, é só a mesma opção, né? Eu vou pôr um fio aqui. Tá, deixa eu ver se eu encontro um fio fácil. Achei aqui um fio. A gente vai fazer a solda dele agora também, né? Pra pular. Que isso, eu tô cortando o fio com essa tesoura aqui. Você não tem noção não, cara. Eu vou gravar o vídeo, sempre eu esqueço de alguma coisa. Eu tô com essa tesoura aqui, mas é que tá salvando, né? Não posso nem reclamar. Vamos lá. Vou pôr logo aqui. Ou coloco lá. Vou colocar aqui também. Já tá aqui próximo, né? Desenrola bem, galera. Deixa bem firme, tá? Dica de solda aí. Sei que é básico, não tem tanto segredo. Mas deixa sempre bem a instalação, bem firme onde você vai soldar. É pra não ficar fio folgado, que às vezes fica folgado, né? Solda não pega bem. Muita solda. Deixar mesmo bem reforçado. Aqui eu vou botar um termorretrátil de 3 mm. Só opcional, tá? Porque aqui é dois fios, ó. E como dois fios ficou mais largo, eu vou usar um termorretrátil um pouco mais largo. Galera, esse tubo termorretrátil eu acho ele melhor do que a fita isolante. Fita isolante com o tempo ela vai saltando, ela vai ressecando. Aqui não. Aqui é pra vida toda. O custo-benefício também dele é muito bom, tá? Tubo termorretrátil. Pode pesquisar aí em todos os sites aí, lojas de eletrônica vai ter. Acabamento fica bem melhor, né? Fica bem melhor também. Vou deixar aqui dentro, ó. Fiaçãozinha bem escondida aqui, bem básica. A fiação dela não é tanto, né? Vocês perceberam aqui, ó. Não tem tanto fio. Mas é conector. Essa placa TPA eu curto ela porque ela é conector, né? Muito boa. Então bora lá. Agora só falta fazer a ligação na chave e plugar, né? Ó, se eu tocar aqui o positivo, já vai ligar a TPA. Olha aí. Toquei o positivo, TPA já foi acionada. Entendeu? Então tá passando aqui áudio. Eu vou tirar até o pendrive logo daqui, porque tem direito autoral, que eu sei. Inclusive, pendrive, atualização show de bola do nosso brother, parceiro de atualização, Jeff Music. Inclusive tá aqui. Se você quiser a pendrive atualizado, música show da hora, sem vinheta original, olha aí. O arroba dele tá aí e o contato também. Pendrive, Master Drive, a marca do paredão, viu? Show de bola o pendrivezinho. Top, já veio com chaveirinho, viu, pra todo o Brasil. Tanto o pendrive físico, quanto o pendrive, só a mídia digital. Fechou? Chamem lá. Nosso parceiro aí. Ó, rapaziada, tá aqui o conector já na TPA, né? Conectorzinho da TPA com a decodificadora. E um detalhe. Geralmente, essas plaquinhas que a gente liga na decodificadora
sem amplificação ela dá ruído. Essa aqui, não, quase zero o ruído dela, ficou bom. É da Kedibu, tá? Uma marca bem conhecida e é que eu uso, sempre uso ela, Kedibu. Show de bola, dessas plaquinhas, dessas decodificadoras chinesas. Então bora lá, a gente vai fazer a solda aqui na chave, né? Eita, deixa eu ver aqui se esse fio vai dobrar. Deixei aqui. Vamos fazer a solda, hein? Muita solda. Esse vídeo tá grandão, hein? Já tá com meia hora, tô vendo aqui no cronômetro. Meia horinha de vídeo, hein? Vocês vão acompanhar até o final, será? Não acredito. Soldei um pino. Vamos soldar aqui o outro agora. Antes de soldar, já vou testar a chave, cara, porque... Ó, já acionou a TPA. Tá funcionando, ó. Porque, galera, componente eletrônico é uma caixinha de surpresa. A gente pensa, pô, pra mim, na minha vida, isso aqui já vinha de fábrica funcionando. Esse aqui tá com defeito. Esse aqui e o outro, que são dois. Esse aqui e o outro tá com defeito. Eu tenho até que separar, né? Porque eu não pensei que dava defeito. E dá defeito. Essa chavinha também, algumas vêm premiadas. Eu falo assim, premiada, porque... Cara, uma chavinha tic-tac da BO, rapaz, ele se acabar o mundo, viu? Ó, soldazinha padrão. Ligou. Fechou. Bora lá fazer agora. Ficou, dá pra trabalhar, ó, uma altura boa, né, que ficou o fio. Dá pra trabalhar. Aqui o conector da TPA, a gente já vai conectar também. O bom da TPA é que é tudo conector, nada de solda na placa. É conector, assim, plug play, né? E também o... plug play não, esqueci. Conector, né? E essa entrada aqui que é parafusada, eu gosto demais. Agora eu não tô lembrado o modelo, mas procurem aí a descrição. É módulo amplificador TPA. Aí tem as versões. Tem as versões mais potentes, tem as versões mais básicas, né? De menos potência, mas é isso. Bora lá, finalizar a grandona, hein? Vou pôr o plug da placa também. Esse é o plug mais que eu deixei o fio curto, cara. Até me arrependi já. O fio tá bem curtinho mesmo, tá bem difícil de trabalhar com esse fio curto. Ó. Agora vamos testar com a chave, ver se tá ligando tudo. Olha aí. Conectou, hein? A 5.0 não tem barulho do Bluetooth. Tem, né, aquele barulhinho de saudação, não tem. Eu gosto dela demais. Nem ruído ficou, hein? Bora lá. Pô, agora na a carcaça, né? Na carroceria. Deixa eu levantar aqui pra encaixar, hein? A grandona. Bora lá. Se ela vai ficar justinha, já saiu o vídeo lá na página, hein? Vamos pôr aqui, vamos encaixar aqui a interna, né? Os bancos. Galera, dá trabalho, viu? Pensa no trem que dá trabalho isso aqui, mano. Carrinho dá mais trabalho do que paredão, viu? Vou dizer logo, carrinho. E quanto menor é o carrinho, mais trampo é. Essa aqui é a F250. E vocês estão vendo o trabalho que é. Carrinho pequeno é pior ainda. Fica mais top quando finaliza. É gratificante, é satisfatório, mas dá trabalho, viu? Na moral, deixar tudo bonitinho. Bora fazer aqui o encaixe. Olha a frente dela aí. Que isso? É linda, viu? Na moral, é a minha miniatura favorita, preferida. É a F250. Pelo tamanho dela, a robustez, que ela é grandona, né? É a maior que eu, sei lá, já montei. Olha aí. E aqui, olha aí. Que isso? Ela está baixa? Que isso, mano? Olha aí, roda lisa, viu? Só aqui que tá pegando um pouco na caixa, mas tá rodando também. Bora lá. Encaixar aqui a frente dela também. Olha aí, ficou top, hein? A entrada de carregamento aí, ó, que eu falei pra vocês, fica show de bola também, né? É até uma ideia pra vocês aí que estão montando agora. Tá difícil encontrar ela no mercado. Olha aí, rapaziada. Que isso, velho? Que isso? É um tapa na cara da sociedade, viu? Tá abusada. Não tá 100% baixa, né?
tá um dedo ainda, tá um centímetro do chão, porque por causa do som, né? Se eu cepasse mais ela, não ia dar não. Os falantes são de 2 polegadas, o ímã tá roçando quase, né? A caixa de roda na roda. Olha aí. Perfeita, cara. Perfeita. Que miniatura linda, velho. Na moral. Essa aqui tá pesada, hein? Tá roçando, ó. Essa aqui tá roçando mais um pouco. Tá girando, mas essa aqui tá lisinha da frente. Que é isso. Se fosse de borracha, o ato, que aqui é liso, né? E aqui o pneu é de plástico. Então, aqui se fosse de borracha, com peso ela ia girar de boa. Olha aí. Gira. Mas tá girando pesado. Olha aí. A traseira dela. Que é isso, mano? Que é isso? Bora ligar aqui? Olha aí. Vocês querem vídeo dela tocando? Eu vou pôr o vídeo aqui então. Eu vou pôr o vídeo pra vocês, tá? Eu vou pôr o vídeo. Olha aí, vou mudar aqui pra vocês as funções, ó. Rádio, auxiliar. Bluetooth, ó. O ruído. Vocês escutam? Quase zero. Tá zerado praticamente. O bom da TPA é isso. Zero ruído. Olha aí, rapaziada. Que é isso, velho. Na moral, o tamanho... Olha o tamanho dela aí. Ela tem 46 centímetros de comprimento. É uma das maiores, viu? Show de bola. Show de bola. Eu não canso de falar isso porque, cara, essa miniatura é linda demais. Não vou mentir. Já montei muito... Não assim muito carrinho, né? Mas os poucos que eu já montei, a F-250 sempre... Deixa, né, pô, cara, na estante assim, sei lá. Eu acho lindo demais. Só o que eu tô achando aqui é a moldura que tá faltando aqui 3D que eu vou fazer na cor azul pra combinar e ficar top. Nem falei pra vocês, os 69 são feitos em PVC, tá? Pelos nossos parceiros da Minisonde. Trabalho impecável, feito à mão, tá, rapaziada? Feito à mão mesmo. Essa paradinha aqui, nossa senhora, nem eu sei como é que eles fazem isso aqui. Mas é no PVC que eles fazem, tá? O mesmo material de cano, esses canos d'água, é chapa de PVC, os caras são fera. Vou pegar aqui um aparelho celular, pra gente pôr umas músicas aqui, sem direito autoral, e é nóis. Vamos lá, vou pegar aqui rapidão. Vamos lá. Bluetooth dela já tá ligado. Vamos fazer o pareamento aqui. Vou ver se eu encontro a música top dessa vez, hein? Nossa. Sempre é uma luta, né, rapaziada? A gente tem uma luta diária com as músicas com direito autoral. Mas vamos mais uma vez tentar. Kedibu 5.0. Show de bola. Já aparece até o nome do Bluetooth também, a placa, hein? É um modelo novo essa. A gente pegou ela esse mês. Sem ruído, viu? Não tá tendo nem ruído. Muito boa. Tá demorando, hein? Vai. Pareia. Pareia não, é? Bora lá. Ih, 100% de bateria ainda, hein? Que é isso? Para com isso. Bora um pouquinho, vamos procurar a música. Eita. Toda vez isso, a música com gravão. Duvido que vai ter. Lembrando, ela tem controle, tá, rapaziada? Decodificadorazinha tem controle, show de bola. A galera curte essa parada de controle, viu? Nossa senhora. Bora lá. Teste de som sem direitos. Bora ver assim pra ver se aparece. Sem direitos autorais. Certo, vamos lá. Sem copyright. Teste de som. Ó, achei esse aqui. Bora, há 11 meses atrás. Bora testar esse aqui. No aplicativo da Amazon, você encontra milhares de produtos em diversas categorias. Baixe o app. Bora lá. Mais outro comercialzinho, né, pra variar. Eu não vou fazer corte desse vídeo, viu, rapaziada? Não vou fazer corte. Esse vídeo vai inteirão pra vocês. Vamos ver se o vídeo. Vamos ver se o áudio tá bom, hein?
Só gravamos essa música aqui, viu? Show de bola. Música tem frequência de áudio baixa, ela, mas tem um grave bom, hein? Bora ver que outra, sem direitos autorais. Essa aqui tem a frequência mais alta também. Vamos ver se é boa. E ver se ela vai bater alguma coisa. É, não se compara uma música show de bola, viu? Eu vou ter que procurar, já até falei pra vocês, eu vou ter que procurar umas músicas top, com uma qualidade boa mesmo, tá? No YouTube também pede qualidade. E aqui não saiu bom não, não vou mentir pra vocês. Mas saiu bom, dá pra escutar, né? Mas não saiu. No aplicativo de música que a gente utiliza, galera, é pressão, viu? Mas as músicas têm direito autoral. Então as músicas que são disponibilizadas aqui ainda não são das melhores. Então pro vídeo não ficar tão longo, tão extenso, esse foi o vídeo de hoje da Grandona. Finalizamos, hein? Finalizada, tá? Só aqui a detalhe da moldura que eu vou fazer ainda, mas... de antemão, tá finalizada, tá show de bola. Vou postar mais vídeos dela lá na nossa página oficial. Inclusive, já saiu o vídeo lá, né? Mas eu vou postar mais vídeos dela tocando lá pra vocês verem a pressão que é. Show de bola. E é isso, rapaziada. Tamo juntão. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É nóis. Comenta aí embaixo, não esquece. Valeu, até o próximo vídeo. Tamo junto.